Como se fosse um pôr do sol meio-dia. Um filme triste sem final de amor. Bota a bandeira sem seu par, sem companhia. Um jardineiro num jardim sem flor. Um Natal sem ninguém, uma sem vai e vem. Uma parede de concreto tapando a visão. Sou eu sem você, sem sua presença, sem sua atenção.